E aí, não pula esse vídeo não! Sério, se liga, porque no vídeo acima os caras vão revelar tudinho sobre o fone KZ. Aquele que está dando que falar. Não existe fone KZ falsificado, existe os caras que compram internacional e os mais caros que já foi importado. Pô, mas é que tipo, eu vi lá no site da KZ, é 300 reais, mano. Então quer dizer que aquele site da KZ oficial é que é oficial no Brasil, no caso, né? É a KZ oficial no Brasil. E aí com toda a taxa em cima e o lucro dos caras, eles colocam 300 reais passando. Só que aí os caboclos vendem por 40, eles lucram bem menos, mas eles vendem muito mais quantidade. A diferença é meio bizarra, né? E tem menos taxa também, né, pra vender online. Esses fones da KZ tá todo mundo comentando, até o Ronaldo Patife estão usando. Eu achei eles aqui no TikTok Shop com precinho ótimo, com garantia de 3 meses. Inclusive, foi onde eu comprei os meus. A entrega é rápida, direto do Brasil e nada de esperar um mês pra chegar da China. Mas corre, porque o estoque é limitado, então clica no carrinho laranja e garante o seu antes que acabe. Gostou? Então já deixa o like, compartilha com a galera. E ó, tá na hora de aposentar esse seu fone velho. Bora trocar por um que realmente vale a pena?